Fala pessoal, tudo beleza? Tudo tranquilo? Vou mostrar um videozinho pra vocês aqui. Vou fazer aqui pra quem tem Voyage, Gol, né, que tá fazendo barulhinho, algum estalo na suspensão traseira quando você anda no calçamento. Então vou mostrar aqui pra vocês que o que provavelmente pode ser, é uma das causas, tá? Tô aqui no Voyage 2016. Então uma das causas que pode ser, igual no meu, eu já identifiquei aqui, pode ser isso aqui, ó, que ele é o batente, né? Ele pode já ter ficado gasto e ter dado uma folga, que ela dá isso aqui, quer ver, ó? Aí esse estalo aqui que ele vai dar, quer ver? Deixa o carro passar aqui, ó. Então quando você passa no calçamento ele começa a estalar. Provavelmente possa ser isso, tá? A outra tá boa, ó, mas essa aqui ela já tá na hora de trocar. Então o que que acontece? Se você for fazer a substituição desse batente, o que que eu aconselho você? O bom já é trocar já os coxins que fica por cima. Tem dois, tem embaixo, outro em cima. Então você já compra os batentes já junto com o coxim. Já comprei uma marca boa, né? O Axo, que é uma marca boa. Cofap é uma marca boa também. Viu? Aí já compra, já faz logo a substituição de tudo, porque o coxinho ele cede, né? Conforme o tempo ele vai diminuindo. Então, já que vai trocar um, já troca tudo e não é muito caro. Viu? Aí se quiser já trocar também dos quatro, né? No caso do meu, o que deu barulho aqui foi o da traseira. Dá uma olhada aqui da dianteira, que não dá pra ver muito não. Mas é isso aí. Provavelmente esse barulho é estalozinho, uns tec, tec, tec quando você passa no calçamento. Então, provavelmente é os batentes. Então você já aproveita o embalo, que o mecânico vai ter que desmontar e tal, né? Já compra os coxinhos, já coloca tudo junto, já fica zerado, só o filé. Beleza? Então, essa é uma dicasinha aí, mais ou menos, aí pra vocês, né? Que não gostam de escutar aqueles barulhinhos chatos, viu? Beleza pura? Valeu, pessoal. Um abraço, hein? Espero que tenha ajudado vocês aí.